That's where Irving will be. Alpha team has already infiltrated the area, and you will be going in as backup. Rendezvous with your contact at the butcher's shop. You can gear up and get briefed on the mission there. Watch your backs. Roger that. Copy. Over and out. Olha, os caras espantando um maluco, maluco. Vai interar 40,1%, meu mano. Eu tô achando que tá vazando. Não, mas fica vazando de pouquinho em pouquinho, Cris. Até ir secando. Não reclamou? Aí vai deixar ele reclamar? Até acabar o líquido todinho e ficar seco? Ah, pai, meu vovô